Boa tarde a todos. Eu quero agradecer inicialmente a Michelle, a coordenação aqui pelo convite. Realmente era para eu ter vindo aqui o semestre passado, mas eu estou com o pé quebrado já faz 7 meses agora, não sara nunca. Né? Vai jogar futebol, faz o que não sabe, acontece esse tipo de coisa. Né? Então o que eu queria discutir com vocês hoje aqui é a respeito da linha de pesquisa que a gente trabalha no nosso laboratório, que é a ecologia química. E eu trouxe um título aqui para tentar motivá-los a entender um pouco do que se trata essa linha de pesquisa, que é desbravando o complexo sistema de interações químicas na natureza, que é mais ou menos isso que a gente aborda e tenta entender como é que esses sistemas todos se processam e que eu quero discutir aqui com vocês hoje. Então, ecologia química, para quem não é muito familiarizado, a definição dessa disciplina é o estudo da estrutura, função, origem e significado de produtos de ocorrência natural responsáveis pelas interações inter- e intraespecíficas existentes entre os vários organismos. Então, esses produtos de ocorrência natural que são responsáveis pelas interações entre as espécies, nós chamamos de semioquímicos, né? Que quer dizer sinais químicos, semeio, sinais químicos, essa palavra vem do grego semeio, que quer dizer sinais. Então, semioquímicos quer dizer sinais químicos. E dentro dos semioquímicos nós temos dois grandes grupos, que são os chamados aleloquímicos, que são responsáveis pelas interações interespecíficas, ou seja, entre espécies diferentes. E nós subdividimos os aleloquímicos em três grupos aqui. O primeiro deles são os cairomônios, aonde esse tipo de aleloquímico favorece as espécies que são receptoras desses sinais. Então, por exemplo, nós temos aqui um sistema de cairomônio, onde nessa foto aqui a gente vê que tem um besourinho pequenininho aqui e tem o seu inseto predador. O que aconteceu aqui é que esse besourinho aqui, ele emite um determinado sinal para chamar seus companheiros de espécie, né? seus coespecíficos, e o seu inseto predador é capaz de decifrar esse código, é capaz de entender isso. Então, o cairomônio aqui, o que está acontecendo? Ó, o inseto que está emitindo o sinal está sendo prejudicado, a gente coloca um menos, e o inseto que está recebendo o sinal está sendo beneficiado por essa interação química. Então, através do odor do inseto, o seu predador consegue localizá-lo, e quando o receptor é beneficiário, então isso se trata de um cairomônio. No caso dos alomônios, o processo é contrário, né? Favorece as espécies que são emissoras, como por exemplo nesse caso aqui, os alomônios, um sistema de interação, lembrando que nós estamos falando de interações interespecíficas, espécies diferentes, pode ser inseto-inseto ou inseto-planta. Nós temos aqui o sistema onde essa vespa, um sistema muito clássico aqui, de interação química entre uma vespa e a orquídea, que ela faz o processo de polinização. Então essa orquídea aqui, ela desenvolveu evolutivamente um sistema onde ela não somente imita fisicamente, como quimicamente o odor de uma abelha. Ela tem aqui, a gente não consegue ver direito nessa foto aqui, mas ela tem na sua estrutura física o que parece ser o abdômen de um inseto e ela emite um odor que se assemelha ao odor da fêmea dessa espécie. Então o que acontece é que o inseto macho, ele é atraído por essa orquídea, achando que é uma fêmea para o acasalamento, né? E fica ali se esfregando ali na orquídea. E o que acontece é que nesse processo ele gruda o pólen da orquídea consigo e quando ele vai para uma outra planta, ele faz então o processo de polinização. Então isso aqui é o chamado alomônio, interação interespecífica, aonde quem emite o sinal é beneficiado, no caso aqui a planta, e quem está recebendo esse sinal, ele é prejudicado, como são as vespas ali no caso. E por último, sinomônios, onde ambas as espécies são favorecidas, e o exemplo clássico disso é o sistema de interação de borboletas com sua planta polinizadora, onde nesse caso o inseto aqui se beneficia do pólen da planta, né? Enquanto que a flor aqui, a planta, também se beneficia pelo processo de polinização. Então nós temos essas três grandes classes, subclasses aqui de aleloquímicos, e o segundo grupo são os chamados feromônios, que são responsáveis agora pelas interações intraespecíficas, ou seja, entre os indivíduos dentro de uma mesma espécie. Então, feromônios, que eu vou me concentrar um pouquinho mais nessa apresentação, são as substâncias químicas secretadas por um inseto que afetam o comportamento de outros indivíduos dentro de uma mesma espécie. Então, vários comportamentos são mediados por feromônios, entre eles aqui ação de alerta, agregação, marcação de trilha, né? Quando a gente vê uma formiga lá indo atrás uma da outra naquela trilha, porque
teve uma formiga que saiu da sua colônia, achou uma fonte de alimento, ela volta para o formigueiro ali marcando o caminho com um feromônio de trilha, para que todos os demais indivíduos consigam achar a fonte de alimentação. Feromônios de ataque, no caso de abelhas e insetos sociais, e os feromônios de atração sexual, que não precisa ter nenhum tipo de explicação nisso, isso é responsável pela atração sexual na espécie, que são aqueles que apresentam maior potencial de utilização quando se deseja aplicar essas moléculas no chamado manejo integrado de pragas, né, o MIP, que eu vou comentar um pouquinho mais lá para frente. Então, dentre os feromônios aqui, ó, diferentemente dos aleloquímicos, ele independe do efeito resultante da interação, são sempre chamados de feromônios. Então, no caso de feromônio sexual, ambas as espécies aqui são beneficiadas pelo acasalamento, né? Tanto macho como fêmea, obviamente. Então ali é um feromônio sexual. Existe ainda uns feromônios de alarme, né? Aqui a gente tem duas espécies distintas, mas o que acontece nessa foto aqui é o seguinte, esse aqui é um pulgão, um afídeo, e esse aqui é o seu inseto predador. O que está acontecendo aqui, isso é classificado como feromônio, porque não por causa dessa interação aqui, mas porque é possível ver até aqui na foto, essa foto foi bastante premiada, que existe uma gotícula aqui, ó, que esse inseto afídeo, ele está emitindo um feromônio, que é um feromônio de alarme, avisando os demais indivíduos da sua espécie que existe a ameaça ali presente no meio, né? Obviamente ele não está sendo beneficiado em nada disso, porque ele vai ser devorado pelo inseto, mas os outros indivíduos da sua espécie que está recebendo o sinal, eles estão sendo beneficiados dessa comunicação e saindo desse local de perigo. Então isso é um feromônio de alarme. Existe também feromônios, por exemplo, de dispersão, que tem um efeito contrário aqui da interação. Esse aqui é um exemplo clássico também, isso aqui é uma mosca da fruta, isso aqui é uma mosca da goiaba. E o que acontece é que essa mosca, quando ela encontra o seu fruto para fazer a oviposição, ela deixa ali os seus ovos e deixa marcado aquela fruta com um feromônio de dispersão, de modo a fazer com que uma outra fêmea da mesma espécie saiba que aquela fruta já está ovipositada e, consequentemente, ela parte para uma outra fruta para ter maiores chances de sobrevivência da espécie, né? Então, nesse caso aqui, ó, a dispersão é pelo fato de quem está emitindo o sinal, que é o primeiro a chegar ali, é beneficiado, e o segundo que chega ali não está sendo beneficiado da interação, mas como nós temos sistemas de interação interespecíficos, são sempre chamados de feromônio. Essa mosca da fruta e esse bigatinho aqui é que é responsável por aquele bichinho da goiaba que todo mundo em algum momento da vida deve ter encontrado pelo menos metade dele lá dentro, né? O resto a gente já viu. Então, rapidamente aqui, o que acontece é o primeiro feromônio identificado foi realizado por Butinan em 1959, que ganhou o prêmio Nobel, inclusive, não por esse trabalho, mas foi um dos prêmios Nobel de Química, foi esse alemão Butinan, e ele foi responsável pela identificação do primeiro feromônio sexual, que foi identificado no bicho da seda, a Bombyx mori, né? A mariposa que produz a seda, que todo mundo conhece bem, né? Então, o que acontece nesse caso aqui, a fêmea da espécie emite uma molécula química e o macho reconhece essa molécula como sendo a molécula responsável pelo chamamento sexual, né? E a molécula identificada é essa daqui, ó, esse álcool alifático, EZ1012, hexadecadien 1-ol, né? Por ser um álcool, né, ficou o ol aqui no final, e por ser o Bombyx, o inseto, essa molécula é conhecida como sendo Bombicol. Foi o primeiro feromônio identificado para esses casos. Então, quando a gente quer estudar a química desses feromônios, né, que eu vou me concentrar um pouco mais aqui, eu vou falar rapidamente, passo a passo, de como a gente faz, e lá no final da apresentação vou mostrar os resultados, de fato, que a gente consegue obter no laboratório, né? Então, a gente inicia ali, quando se quer fazer um estudo, coletando ou criando os insetos, né? Depende se tem a disponibilidade de criação ou facilidade, ou senão a gente vai no campo e coleta os insetos que seja de interesse, seja de interesse comercial ou de interesse acadêmico, não interessa muito, né? A gente parte para o estudo do comportamento dos insetos. A partir desses insetos, então, nós coletamos os voláteis para ver, para identificar esses componentes feromonais e outros semioquímicos. A partir desses voláteis, nós verificamos se o comportamento dos insetos é equivalente frente aos insetos vivos, para fazer uma comparação se nós estamos tendo respostas equivalentes. A partir daqui, analisamos os componentes desses extratos, propomos as estruturas químicas responsáveis, realizamos a síntese desses compostos, que apresenta um papel fundamental nesse processo todo, porque vai ser responsável pela confirmação da estrutura química e também por fornecer material para a realização de testes em olfatômetros em Y, que consequentemente vai dizer, através da análise do comportamento agora, frente à substância sintética, se os insetos respondem da mesma forma que os extratos ou o componente vivo, e também a síntese fornece material suficiente para que a gente tenha compostos para ser testado em campo através de armadilhas. Eu vou comentar
basicamente essas três etapas aqui de como isso acontece, para que a gente tenha um pouquinho mais de ideia do que é trabalhar com feromônio, do que é trabalhar com ecologia química. Então, quando a gente quer coletar os voléteis, a gente utiliza essas câmaras de aeração aqui, ó. Então a gente sempre faz coletas de machos e de fêmeas, né, separados em câmaras distintas, porque os feromônios, eles são sexo específicos, ou a fêmea ou todos, né? Então a gente coloca em duas câmaras aqui, ó, uma espécie macho, os insetos fêmeas aqui, a alimentação lá para eles, através vem um fluxo de ar aqui, numa linha de vácuo, então tem uma bomba de vácuo puxando aqui, o ar entra, é umidificado, purificado por essa coluna de carvão, e aqui ele divide, vai uma fração lá para macho, uma fração aqui para fêmea, e esses voláteis ficam coletados aqui nessas coluninhas aqui, que tem um polímerozinho absorvente, né? Então todos os voláteis ficam coletados aqui nessa resina, e a gente tem os voláteis então coletados de machos e de fêmeas. Então isso aqui é só um exemplo de uma foto lá do laboratório. A gente tem um sistema bem amplo ali, a gente consegue fazer coletas de até 64 coletas simultaneamente, né? Existe também o caso onde a gente faz coleta somente de voláteis de plantas. Então essas câmeras aqui, basicamente sempre o mesmo processo, né? Coletando material naqueles polímeros absorventes. E uma outra forma de se fazer, quando a gente conhece em qual região do inseto é que é localizada a glândula que eles produzem os feromônios, porque os insetos produzem os feromônios em glândulas específicas no interior do seu corpo. Quando a gente sabe aonde que essas glândulas são localizadas, é muito mais fácil e melhorado o processo, porque a gente faz uma dissecação ali do inseto e acha simplesmente a glândula e faz o extrato dessa glândula e tem os compostos com alta pureza, sem que tenha uma contaminação que a gente obteve do processo de aeração, por exemplo. Então esse aqui é um caso de percevejos, né? O percevejos, ou maria fedida que a gente conhece, as maria fedidas que emitem aquele cheiro desagradável, né? Aquilo são feromônios de alarme. Elas emitem aquele cheiro, se você pisa nela, você esbarra nela, ela acha que está em perigo, então ela emite aquele cheiro para os outros indivíduos se protegerem, né? E esses compostos são produzidos nessas glândulas aqui, são chamadas glândulas metatorácicas, né? Que produzidos bem aqui nessa região do inseto, a gente vai lá, abre, extrai e identifica quais são os compostos das espécies que a gente quer trabalhar. Um dos exemplos está publicado aqui no JBCS. Então, quando a gente tem ali os extratos obtidos, a gente faz uma dessorção, quer dizer, lava aquela resina toda ali com hexano ou éter etílico, concentra o extrato com o volume desejado e faz as análises dos componentes. E essas análises são fundamentalmente realizadas através de GCMS, cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massas, ou, no nosso caso, que felizmente a gente conseguiu através do INCT, a aquisição de um sistema muito moderno de cromatografia gasosa acoplada ao espectro de infravermelho. Isso nos dá informação muito precisa de duas moléculas, né? E quando essas informações não são necessárias, a gente pega o produto natural e faz algumas derivatizações para que se consiga coletar um número maior de informações. É importante ressaltar aqui que nós vamos ver que as moléculas não são de grande complexidade estrutural, pelo menos essas que eu vou mostrar, mas elas têm um difícil processo de elucidação química, porque a gente não consegue utilizar a ressonância magnética nuclear, que de cara iria determinar a estrutura química. Porque esses compostos são produzidos em nano ou picograma de materiais dentro de uma mistura complexa. Então nós temos lá nanograma de um determinado material dentro de uma mistura de centenas de materiais. Então a gente tem que utilizar técnicas de separação, que é a cromatografia, e de detecção, que é a espectrometria de massas, ou no caso, infravermelho. Okay? E também, um dos equipamentos essenciais nesse processo é o chamado GC-EAD, que é o cromatógrafo acoplado a um sistema de detecção eletroantenográfica. Esse sistema aqui vai nos dar informação de qual componente. Nós vamos ver que existe uma centena de componentes presentes nos extratos, mas através dessa técnica a gente vai saber qual componente é aquele que a gente tem que identificar, qual componente é o ativo, ou seja, porque nesse caso a gente utiliza a antena do inseto como um detector biológico. Então, só para exemplificar um pouquinho mais esse sistema aqui, a cromatografia gasosa acoplada à eletroantenografia, o processo é, o inicial é como todo mundo faz, uma análise de cromatografia, tem lá um injetor, você injeta a sua amostra, as amostras, os componentes são separados ao longo da coluna, né, à medida que vai sendo diluído aqui pelas colunas capilares, e o que acontece é que no final da corrida a gente adapta esse divisor aqui, esse split, aonde uma parte da corrida segue para o detector, no caso feed, ou pode ser outro sistema de detecção, e consequentemente a gente tem a análise química realizada ali, detectando cada um dos componentes presentes no extrato, e a outra fração que vem do fluxo aqui da coluna, a gente joga
para a antena do inseto. A gente extrai a antena do inseto, coloca essa antena em sistema, em um gel fisiológico aqui, e esse, que é acoplado aqui em dois eletrodos, isso é colocado num amplificador e a gente tem uma ampliação do sinal quando o componente químico é identificado pela antena. Então, pelo fato de a gente ter as análises simultâneas aqui, ó, a gente consegue dizer que, por exemplo, nessa amostra aqui existem três pequenos componentes, esses dois não nos interessam, isso aqui nos interessa porque somente esse aqui que a antena resolveu fazer, a antena identificou, né? Então o inseto consegue identificar essa molécula, esse é o componente biológico, é isso que nos interessa fazer a identificação. Eletroantenograma é o mesmo de eletrocardiograma, o princípio é quase a mesma coisa, só que ao invés de se fazer a medida do potencial na batida do coração, você tem a medida do potencial de resposta da antena. E como que isso é possível? Porque aqui, ó, ilustrando um pouco o sistema olfativo dos insetos, né, o sistema fisiológico, todo o sistema olfativo deles é baseado nas antenas. Então a gente tem as antenas aqui dos insetos, isso aqui é uma ampliação, e nessas antenas existe uma centena dessas sensilas aqui, né? Existe uma centena delas distribuídas. Nós vamos analisar esses cabelinhos, né? Aqueles pequenos cabelinhos que a gente vê nas antenas dos insetos. E quando a gente analisa cada uma delas individualmente, é mais ou menos isso aqui que acontece. Ela é toda porosa aqui ao redor, né? E no interior desses cabelinhos tem dois filamentos aqui entrelaçados, que são chamados de dendritos, que são continuações de células aqui, ó, de neurônios sensoriais conectados aqui aos axônios. Então tudo isso aqui, ó, a gente está saindo aqui, isso aqui vem para cá, isso aqui acumula tudo, vem para cá e tudo isso vai lá para o cérebro do inseto. Então o que acontece no sistema de recepção é, quando a gente tem, isso aqui é uma, como se fosse uma sensila ali do inseto, uma isolada, né, um cabelinho daquele isoladamente, a gente tem centenas disso nas antenas, então essa aqui é a parede aqui da sensila, a cutícula, e ela é toda porosa. Então a molécula de feromônio ou de alguma molécula de um outro odor qualquer que o inseto deseja, de um outro semiquímico que o inseto deseja fazer a identificação, ela tem que chegar do lado externo até os receptores neuronais aqui, né? Até os receptores de odônio. Só que nesse caminho aqui entre o ar externo e os dendritos aqui, onde estão coletados os receptores, existe a linfa, que é um meio aquoso. E moléculas orgânicas, meio aquoso, teria dificuldade de aproximação. Então existem as chamadas pheromone binding proteínas, ou proteínas ligantes de feromônios. Como é que funciona o processo aqui, ó? Essas proteínas estão dissolvidas aqui na linfa, né? E à medida que o feromônio passa por esses poros, ela captura essa molécula e se aproxima da sensila e faz essa ejeção. Esse mecanismo aqui já era mais ou menos conhecido. O que não se sabia era como que a proteína lançava o feromônio para fora dela, para que tenha interação aqui com a parte receptora aqui. E posteriormente, num trabalho muito recente do professor Walter Leal, da Universidade da Califórnia, que foi um artigo belíssimo publicado no PNAS, ele detectou que toda essa parede aqui do dendrito, ela contém íons H+, ou seja, ela é um pouco mais ácida do que a parte próxima aqui à cutícula. Medindo mais ou menos, o pH nessa região é em torno de 7 e o pH aqui bem na parede do dendrito é em torno de 5. E essas proteínas, elas são proteínas sensíveis à variação do pH. Ou seja, num pH 7 ela tem essa conformação e quando ela se aproxima ali do dendrito, que tem os íons H+, que estão representados por essas bolinhas vermelhas aqui, há essa variação no pH, ela muda sua conformação, existe lá uma alfa-hélice que ejeta, vai para dentro da molécula, exatamente onde estaria a molécula do feromônio complexada, e faz literalmente o processo de ejeção dessa molécula, ela ejeta para fora a molécula, e aí sim a molécula de feromônio se conecta ali aos receptores e faz a transformação de um sinal químico para um sinal elétrico, que vai lá para a antena do inseto, né? Mas essa molécula, obviamente, ela não pode ficar ligada ali o tempo todo ativando o inseto o tempo todo, que ele vai ficar maluco, né? Então existe também o que foi descoberto, as enzimas que degradam odores, né? Se for feromônio, são as enzimas degradantes de feromônio. Então uma vez que está complexado ali, ela dá o sinal, imediatamente existe uma enzima que se complexa a molécula e faz uma quebra, seja uma hidrólise, se for um S, seja, enfim, uma hidrogenação, qualquer tipo dessa natureza. Ou seja,
torna a molécula não ativa, né, a partir dessa enzima que degrada a molécula. Então aqui está todo o processo ilustrado. A molécula chega ali no hotel, a proteína complexa chega ali próximo à parede do dendrito, ejeta os odores de recepção, os receptores de odores complexos, transforma o sinal químico em sinal elétrico, a enzima degrada e torna a molécula inativa, e esse sinal elétrico aqui é o que vai lá para o cérebro do inseto, que está somando tudo aquela antena. Então, como nós tiramos a antena do inseto, colocamos ali num gel condutor, aquele sinal elétrico que iria para o cérebro cai naquele gel condutor. E a gente, pela lei de Ohm, a gente tem que o potencial é igual a resistência vezes a corrente. A antena do inseto funciona como se fosse uma resistência. A gente tem essa variação na corrente e a gente faz a leitura do potencial para ver a resposta da antena. Então, é mais ou menos isso aqui que acontece também, ó. Isso aqui é um sistema clássico, onde a gente vê de todos esses compostos aqui, um trabalho que nós publicamos no Journal Chemical College, existe ali uma série de compostos que são específicos dos mágicos, seria interessante estudar, mas a gente vê aqui que a antena, principalmente, ela responde para esse composto A, para esse composto D, para esse composto F. Olha a quantidade de composto F aqui, né? Se a gente não tem essa resposta da antena, a gente jamais imaginaria que isso aqui seria alguma coisa de atividade, mas foi o segundo composto mais ativo pela antena, o segundo composto mais importante na atividade, e esse outro componente G. Então, de tudo que está ali presente no estrado, a gente focou a identificação nesses compostos, porque são os compostos que a antena responde e são os compostos que dão a atividade que nós esperamos. E quando a gente quer testar isso, a gente vem para esse sistema aqui que é chamado de olfatômetro, né? Que é um teste em Y, um olfatômetro em Y, onde a gente tem um sistema como esse, onde se conecta uma bombinha de vácuo aqui também, então o ar é puxado nesse sentido, e o ar entra através desse braço e vem para cá, e através desse outro braço e vem para cá. Então a gente quer testar, por exemplo, um determinado odor, coloca um odor aqui no braço, que quer testar, e o outro braço fica como controle, e o ar vem nesse sentido, e o inseto é colocado nessa posição. E o que a gente observa é... Como é que eu... Deixa eu ver, tentar ativar aqui, ó. A gente observa isso daqui, ó. Então isso aí é o que acontece na resposta. A gente vê que não é difícil visualizar uma atividade. Então isso aqui é uma mariposa, isso aqui é uma mariposa do bicho da seda, a Bombyx mori. Ele está tão domesticado que ele não consegue voar mais esse inseto. Ele não voa mais, ele só anda agora. Então ele é colocado ali na base do tubo em Y, né? Então ele foi pego ali, né? Ele dá uma estressada no início, então a gente espera um pouquinho para ele deixar de ter esse comportamento mais ativo, né, para voltar ali para o seu estado fundamental, né? Então ele para, no momento que ele para um pouquinho, ele fica lá quieto, ok, se ambientou novamente, e a partir daí então a gente começa a fazer os testes. Isso aqui é uma solução do composto sintético do bombicol, que é o feromônio sexual, aquele lá é o inseto macho. Então a gente coloca ali um tantinho de nada, uma solução super diluída de bombicol em um dos braços, ó, nesse sentido, e o outro braço é ar puro. Então está vindo ar nesse sentido, vindo ar naquele sentido, e está formando uma pluma de odores que está vindo para o inseto até chegar no momento que chega nele e ele... Cadê? Ligou. Então chegou a molécula, chegou até ele. Então o que está acontecendo aí é que ele está recebendo informação da seguinte forma: fêmea, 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 sexo, sexo, sexo. É isso que ele está pensando. E ele corre atrás dessa pluma aqui de odor, ó. Né? Então quando a gente estuda um pouquinho o comportamento de inseto, a gente sabe que esse comportamento que ele está tendo aqui, ó, está dobrando totalmente aqui o seu abdômen, isso aí ele já está tentando acasalar, né? Ele está recebendo essa informação, ele está tentando acasalar com alguma coisa, o que aparecer ali ele fica. Porque a informação que ele está recebendo é o tempo todo essa informação de atração sexual, é um feromônio sexual. E agora aqui é que é o ponto mais importante do nosso teste aqui, né? Quer dizer, se ele vai para um lado, ele perde aquela... fonte, então ele perde o ar e ele vem no sentido que a coisa está acontecendo. Está ficando mais perto, ele vai, e ele fica ali literalmente gastando a sua energia, ó, se batendo ali, se esfregando, até morrer, porque ele não tem. Opa, voltou aqui mais, né? Até morrer aqui, porque ele não tem muito o que fazer. Agora, isso daqui é um processo que eu mostrei aqui bem rapidinho. Mas, na verdade, demora bastante para fazer. O pessoal do laboratório, já mostrou a foto, mas o pessoal do laboratório, quando vai trabalhar, eles ficam bem animados trabalhando no olfatômetro ali, ó. Porque a resposta do inseto, para esse caso aí,
é muito rápida de se ver, porque é uma coisa muito clássica ali, funciona muito bem. Mas algumas vezes, esse caso aqui, é um percevejinho bem pequenininho que está ali, ó, a resposta não é tão direta assim, a gente tem que fazer várias e várias repetições para ter um tratamento estatístico muito interessante para comprovar que de fato aquilo trata-se de feromônio. Aí o pessoal lá se cansa um pouco nesse momento, mas os alunos, vocês bem sabem, são bastante criativos, procura sempre um processo para catalisar os trabalhos, tornar tudo mais rápido, então eles dão duas opções para o inseto lá, ou ele vai para o lado bom, ou ele vai para o lado, então eles têm uma visão ali um pouco mais facilitada no intuito de agilizar todo o processo de detecção, né? Então é mais ou menos isso, é o lado, escolher entre o lado que nos interessa e o lado contrário, né? E com isso feito, gente, então o que a gente faz agora é o seguinte, a gente viu essa atividade das moléculas no olfatômetro, né? Então funciona no laboratório, vamos ver se funciona no campo. Então isso aqui é um teste de campo que nós fizemos lá, isso aqui é um colaborador da Argentina, da Universidade de Tucumã, isso aqui é um Stenex subsignatus, uma praga muito forte da soja no Brasil e na Argentina também. Então nós montamos ali algumas, né? Não tem um filminho aqui infelizmente que não passou, mas isso aqui, por exemplo, é uma armadilha que a gente monta lá no meio do campo e começa a verificar o que acontece. Então aqui é uma armadilha, aqui ó, aqui já é o feromônio sintético, né? A gente já sintetizou o feromônio daquele inseto e coloca em liberadores, ó, então tudo esse pretinho aqui é inseto que cai na armadilha. Então a gente consegue, eles são atraídos pela armadilha, como a gente viu eles sendo atraídos no olfatômetro, quer dizer, eles acham que tem uma, o macho acha que tem uma fêmea chamando. Então tem uma fêmea chamando, o macho não vai negar. Então ele vai lá e fica preso aqui na armadilha. Então através dessa maneira a gente consegue fazer o monitoramento desse número de insetos presentes nas plantações através dessa técnica de feromônio que não utiliza agrotóxicos, não utiliza químicos, é, né, uma forma muito limpa e altamente eficiente de controle, porque é somente específica ao inseto-alvo, né? Quando a gente aplica agrotóxico, por exemplo, numa plantação, você mata um inseto que causa dano à plantação, mas obviamente mata um inseto benéfico também, inimigos naturais, parasitoides, morre tudo, né? E com o tempo começa a desenvolver resistência. E os feromônios são altamente específicos, então você tem uma praga X, você identifica o feromônio dessa praga X, leva o feromônio dessa praga X no campo e você só vai pegar essa praga X e ponto final, né? Então é isso que acontece. E aqui a minha aluna, na época, hoje ela faz pós-doc no laboratório, na época da tese dela, doutorado, a Camila, foi lá comigo para a Argentina. Então isso aqui, ó, é a coleta de 3 dias de armadilhas aqui que nós pegamos lá. Tem mais, ela fez uma, obviamente, uma amostragem, eu falei para ela contar todos eles, ela não aceitou, né? Mas ela fez ali uma amostragem e havia mais ou menos mais de 30 mil insetos aqui para ver se tava, era tudo da mesma espécie, etc. Então a gente consegue, através dessa maneira, ir lá para o campo, fazer esse tipo de coisa e funcionar dentro de várias possibilidades, né? Seja monitoramento, controle massal, né? Existe uma série de técnicas para se fazer o controle de insetos e no caso aqui nós utilizamos já um feromônio que já é obtendo, nós já estamos obtendo o registro dele comercial, né? Foi feito em colaboração a parte toda de formulação com a Chemtica International da Costa Rica, que é uma das empresas, maiores empresas no mundo aí de formulação e comercialização de semioquímicos e feromônios. Então está funcionando super bem, isso aí é mais ou menos o processo que nos interessa fazer. E eu quero mostrar para vocês agora uma história muito, que eu considero interessante, pelo menos, né, afinal foi feito no laboratório, porque que vem desde lá da, mais ou menos isso que eu ilustrei para vocês, desde o comecinho até um pouquinho mais isso que eu falei, e aquela que vocês entendam a gama de possibilidades de se trabalhar dentro de um projeto de ecologia química. Eu vou trazer como exemplo essa broca da erva mate aqui, o Edipatis betulinus, que foi tema da tese da Marci Fonseca, que hoje é pesquisadora da Embrapa, né? Então, a erva mate, todos nós conhecemos aqui, né, no Brasil, de cerca de 540 mil quilômetros quadrados plantados, dividindo em Brasil, Argentina e Paraguai. Só no Brasil existe cerca de 450 mil quilômetros quadrados, o que corresponde a cerca de 5% do território nacional, né, principalmente dividido aqui no Paraná, lá onde a gente está, cerca de 50% da população da plantação de erva mate no Brasil é realizado no Paraná. Então existe uma demanda muito grande de produtores e associações de plantadores de erva mate lá por produtos mais eficientes, porque a erva mate é um produto que é comercializado in natura, né? Você faz um chá da planta, da folha, você não pode encher aquilo de veneno e que não tem como você utilizar posteriormente. Então esses aqui são os estados majoritariamente produtores, o Paraná bem forte nesse processo todo. Existe uma grande variedade de pragas associadas a essa cultura, né? Algumas
a grafolita, a giropsia aqui, algumas lepidópteras, ácaros, fungos, etc. Mas, dentre todas essas pragas associadas, de todo o problema, né, como eu escrevi aqui, ó, de cunho fitossanitário, né, que ocasiona perdas economicamente significantes para a erva-mate, o Aedipatus betulinus, que é esse inseto aqui, é o inseto que é o mais relevante, é o que de fato causa dano econômico. Os outros estão lá, causam daninho de nada, não compensa fazer um tratamento para se proteger do dano, que é muito baixo. Mas o Aedipatus betulinus causa danos severos à cultura da erva mate e merece uma atenção toda especial como forma de alternativa de controle de praga. Né? Então aqui são os adultos, ó. Aqui um inseto macho, aqui um inseto fêmea, na planta da erva mate, na árvore da erva mate mesmo, eles têm em torno de 25 milímetros de comprimento. Eles têm uma coloração toda preta, na verdade, né? Mas essa parte branca são pelos, né? Parece que é uma coisa só, mas quando a gente vê em microscopia, a gente vê que isso aqui são pelos, a estrutura dele é preta, recoberta por pelos brancos, conhecido como broca da erva mate, ou ainda pela sua coloração preta e branca ali, o pessoal lá do sul chama eles de corintiano, né? E eu, como sou palmeirense, eu tenho uma relação pessoal de ódio com esse corintiano aqui. Então a ideia de combatê-lo não é de todo mal, né? Apesar de dizer palmeirense hoje em dia não é uma grande vantagem. Né? As larvas são ápodas, quer dizer, elas não têm pernas, né, e são de coloração branca. Os danos, os adultos, eles causam danos pequenos na realidade, né? São superficiais porque eles somente roem as cascas do ramo e algumas folhas e causam um anelamento aqui, consequentemente passa diminui o fluxo de seiva aqui, a gente tem uma podridão em alguns galhos ali. Mas esse dano não é o mais significativo da planta. Os grandes danos, na verdade, são causados pelas larvas, quando o inseto ainda está na fase larval, porque eles constroem, à medida que eles vão se desenvolvendo, eles constroem essas galerias subcorticais aqui no interior da planta e vão fazendo com que a planta se enfraqueça. Né? À medida que ela vai se desenvolvendo, que ela vai andando e criando essas galerias no interior da planta, ela vai compactando a serragem que ela vai comendo atrás de si, né? Até que ela cria ali a sua câmara pupal e permanece no interior da planta até a forma adulta, onde ela sai da planta e começa a fazer então todo o processo de acasalamento, etc. E uma das formas, justamente por esse comportamento, uma das formas de se detectar o sintoma, se a planta está atacada ou não, é olhar ali no pé da planta e ver se existe essa serragem depositada. Se tem essa serragem, quer dizer que o inseto entrou ali, fez aquele caminho, né, ali no interior da planta, e à medida que ela vai compactando, aquela serragem vai escorrendo pelo buraco que foi inicialmente aberto e deixa essa... Então isso aqui é um sintoma claro de que essa planta está fortemente atacada. E o que acontece muito comumente, e o que causa, o que é a grande dor de cabeça dos produtores, é o processo de tombamento, né? Porque à medida que ele vai desenvolvendo essas galerias, o interior ali do tronco ali da planta fica mais oco, né? Fica mais fragilizado, e por ação de ventos fortes, que não é muito incomum no sul do país, onde está plantado isso, a planta acaba tombando e aí o prejuízo é total, né? Então existe, a única forma de se fazer um controle dessa espécie é através de uma coleta manual dos adultos. Então os caras vão lá e contratam trabalhadores para ir de planta em planta coletando inseto, porque a plantação de erva mate é uma cultura diferenciada, assim, você não tem uma região ampla, né? Ela tem uma áreas mais familiares em alguns casos. Por exemplo, aqui, ó, a gente tem uma fazenda lá que existe uma série de araucárias ali à volta. Então, por essa razão e pelo fato de ser um produto in natura, né, os caras não podem vir aqui e aplicar inseticida em cima. Você não vai aplicar inseticida numa folha que você vai dar para o cara tomar chá depois, né, fazer o chá daquilo. Então eles vão lá e fazem a coleta manual desses adultos aqui. Então tem uma senhorinha aqui, ó, isso aqui é um saco plástico. Esse saco aqui está cheio de inseto, a gente consegue ver mesmo ao longe aqui, ó, elas vão de folha em folha, vão lá coletando inseto para tentar minimizar os danos. Então é um exemplo muito bom de que a utilização de semioquímicos, fundamentalmente os feromônios, pode ser bem empregado no manejo integrado dessa praga. Então, o que nós trabalhamos nesse inseto foi a parte de comportamento, acasalamento e a evidência de feromônio, a identificação estrutural, síntese, dinâmica de produção e atividade biológica, síntese nanoseletiva e biossíntese do local de produção, que eu vou brevemente discutir cada um desses temas aqui com vocês para ver como vai, como a gente vai de A a Z dentro de um mesmo processo, dentro de um mesmo projeto de ecologia química, para se ver a grande multidisciplinaridade que é envolvida nesse processo todo. Então, quando a gente quer estudar o comportamento, quer dizer, a gente não sabe nada do bicho.
A gente foi lá no inseto, não sabe se é o macho que produz, não sabe se é a fêmea que produz, não sabe se tem feromônio, se não tem, se é visual, se é... A gente não sabe absolutamente nada e a gente estuda o comportamento, quer dizer, a gente quer ver de que maneira os insetos se comportam para tentar identificar o método melhor de trabalhar. Então, por exemplo, nesse caso aqui, ó, a gente coloca no olfatômetro de arena. Um olfatômetro de arena é uma bacia branca de churrasco com uma régua dentro ali, né, que a gente dá o nome de olfatômetro de arena, e coloca numa parte a fêmea, ó, então a fêmea e do outro lado o macho. A fêmea ela está limpando as antenas, ela começa a limpar as antenas, nitidamente está recebendo alguma informação, está caminhando no sentido do macho que está lá paradão, né, não está fazendo nada, ó, e a fêmea caminhando, né, vamos aumentar a imagem aqui, ó, então isso aqui só para ter um distanciamento, e o macho ali parado, ó, né, e a fêmea recebe a imagem, tal, vê lá, ó, olha as antenas, como é que acontece, no momento que ela toca a antena com a antena do macho, é que aí o macho resolve fazer o serviço, né? Então quando ela toca a antena, aí a gente tem o processo de acasalamento. Então isso a gente faz com 1, 2, 20 casais e o comportamento é sempre esse. Então através desse comportamento, o que, que a gente conclui? Como é que a gente vai estudar isso aqui? Bom, primeiro a gente faz uma descrição bem detalhada, eu cortei um pouquinho porque todo esse comportamento leva em torno de 2 minutos, ó. Então nós dividimos em 6 estágios, que é 1 e 2 de aproximação, né? O estágio 3, que é o contato com as antenas, movimentação do macho e efetivamente o acasalamento. Então quando a gente tem essa descrição do comportamento bem clara, a gente pode dizer que, primeiro, o feromônio é produzido pelos machos, que é um feromônio sexual, e a longa distância, porque o macho está emitindo um feromônio e a fêmea que vem até ele, né? Rapaziada pensou, pô, comigo podia ser assim também, tá? Mas não é sempre que acontece, né? Então o macho emite o feromônio e a fêmea vai até ele tranquilamente, né? Então isso aqui é uma evidência clara que nós tivemos. E a segunda é de que existe um feromônio produzido pelas fêmeas que é um feromônio somente de contato e que só funciona a curta distância. Porque a fêmea ela pode estar a milímetros do inseto, do macho, se ela não tocar o inseto, o macho não faz o acasalamento. Porque, ou seja, é necessário que aquele feromônio de contato para que ele reconheça aquela fêmea como sendo de fato uma fêmea da sua espécie. A partir daí ele parte para o acasalamento. Então o que acontece aqui? Nós fizemos, para ver se isso aqui era verdadeiro, através de odores, e para ver se não havia nenhum aspecto visual ou sonoro envolvido, nós coletamos lá os voláteis dos machos e fêmeas, naquelas câmaras como eu mostrei anteriormente, fizemos lá os testes de olfatômetro, já concluímos aqui só os resultados aqui, né? Então quando a gente pega o extrato do macho, então em um dos braços ali do olfatômetro a gente coloca o extrato do macho e o outro só o hexano, que era o controle, a gente verifica, ó, que a fêmea ela foi altamente atraída para o extrato quando comparado ao hexano. Diferentemente dos machos que não responderam significativamente para nenhum dos dois. Ou seja, o comportamento da fêmea, nesse caso, frente ao odor do macho, não é um macho presente ali, não, né? Foi exatamente igual àquele que nós vimos anteriormente. Então isso aqui de cara nos mostra que tudo aquilo que a gente viu era mediado por substâncias químicas, e não por nenhum tipo de som e nenhum contato visual, né? E quando a gente testou aqui o extrato de fêmeas, isso a longa distância, ó, nem machos nem fêmeas responderam significativamente comparados ao controle. Muito bem, então nós tínhamos de fato a experiência de que os machos emitem um feromônio a longa distância que atrai a fêmea e vamos ver se as fêmeas produzem esse feromônio de contato responsável pelo acasalamento dos machos. E aí a gente desenvolveu 3 tipos de experimentos aqui, que é chamado fêmea morta lavada e fêmea morta lavada tratada com extrato. Então o que a gente fez aqui, ó? No primeiro caso, a gente pegou uma fêmea viva, né, um inseto fêmea, colocou dentro de um topwarezinho e colocou no freezer. Ela morreu congelada. Né? Então nós matamos a fêmea ali no freezer, congelada para que não emitisse compostos químicos, não se perdesse nada. Uma vez se a fêmea morta, a gente tira do freezer, deixa ela voltar à temperatura ambiente e a gente faz aquela aproximação forçada, quer dizer, deixa o macho lá e a gente vai empurrando essa fêmea morta para tentar tocar a fêmea no macho e ver o que acontece, se ele acasala ou não. Posteriormente, a gente pega essa mesma fêmea e faz uma lavagem dela em hexano. Então a gente faz uma imersão desse inseto no hexano, em outros frascos aqui, só para tirar o residual, e deixa secar bonitinho e repete esse teste. E o último teste é a fêmea já morta, já lavada, está parecendo uma borracha velha ali, a gente aplica
esse extrato novamente na fêmea recompõe o que em tese estaria recompondo a função, a mensagem química que ela trazia consigo no momento em que ainda era viva, né? Então nós fizemos tudo isso aqui e olha os resultados que a gente obtém aqui, ó. Dos 20 insetos que a gente testou, das fêmeas mortas, os 20 machos tentaram acasalar com a fêmea morta. Ou seja, a situação não está fácil para ninguém. Qualquer coisa ali, a fêmea morta ali, eles vão lá e acasalam. Por que isso? Porque ele não tem nada envolvido. Tudo aquilo que aconteceu ali, toda a mensagem química foi mantida na fêmea. Ele não quer saber se ela está morta ou não, ele recebeu a informação e ele vai para o acasalamento. Quando nós lavamos a fêmea, olha aqui, ó, zero, nada, absolutamente nada. Você podia jogar a fêmea em cima do macho que ele não acasala. Porque ele não mais reconhece aquela mensagem, ele não tem mais aqueles componentes químicos responsáveis por essa interação. E quando nós fizemos a reaplicação dessa mesma fêmea morta, olha, 14 insetos dos 20 tentaram novamente copular, ou seja, estava lá, né, um pouquinho menor, obviamente, porque a situação já era meio diferenciada, mas claramente demonstra que os componentes químicos estão ali, a hora que a gente retira, nada funciona, e a hora que a gente aplica de novo a atividade associada à volta. Então, tudo isso daí foi o que nós fizemos. Se a gente observar até agora, não tem absolutamente nada de química. Nada de química descrito aqui. Mas é um ramo da entomologia muito forte, que é a parte do comportamento de insetos, e são resultados preciosos para o ramo da entomologia. E publicamos lá um artigo descrevendo tudo isso aí detalhadamente. Ó. Mating behavior and evidence for sex-specific pheromones in hepatic betulinum. Então tudo isso que eu falei foi descrito bonitinho, e a partir daí então a gente parte o processo de identificação estrutural e síntese dessas moléculas. Quer dizer, vamos tentar achar essas moléculas que são responsáveis por esse comportamento que nós vimos. E eu vou falar especificamente aqui dos feromônios dos machos, senão não vai dar tempo de tudo. Então, quando nós analisamos ali agora, então, da mesma forma, pegamos aqueles extratos, aeração, extrato de macho, extrato de fêmea, vamos analisar isso no cromatógrafo, vimos ali, ó, em preto, é o cromatograma dos machos, do extrato dos machos, e em vermelho, cromatograma do extrato das fêmeas. E a gente observa ali, ó, que existem três componentes que estão presentes nos extratos machos, mas não estão presentes nos extratos das fêmeas. Então, se a gente sabe que o componente, o feromônio é sexo específico, ou seja, só macho ou só fêmea produz. Nós já sabemos que os extratos dos machos são extremamente ativos, que já comprovamos isso em laboratório. E agora a gente vê que esse extrato tem três compostos específicos que as fêmeas não produzem, então é altamente provável que esses sejam os compostos responsáveis por essa atração química, né? Nesse caso aqui, o processo de eletroneurografia não funcionou muito bem, porque essas antenas do inseto são muito grandes, o processo de recepção é um pouco mais complexo de se fazer, a gente não conseguiu fazer uma resposta satisfatória de antena, então nós partimos para esse caso específico para identificação dessas três moléculas, porque eram as únicas três moléculas específicas dos extratos dos machos que nós já sabíamos que eram ativas. Então começamos a analisar ali por espectrometria de massas, e essa primeira estrutura aqui, ó, que é o espectro de massas do composto número 1, era muito claramente, quem conhece um pouco de massas assim, trabalha com bastante frequência, né, olha para uma estrutura dessa aqui, já consegue mais ou menos visualizar alguma coisa como sendo ou geranil ou neril acetona, né, que são moléculas comumente encontradas em algumas plantas, etc. Né? Então a gente tem ali, ó, em princípio a gente tinha a possibilidade dessas duas estruturas químicas, né? Fizemos uma análise comparativa do tempo de retenção, o espectro de massas era absolutamente idêntico, e o tempo de retenção, o que acontecia era que a neril saía um pouquinho antes e a geranil acetona apresentava exatamente o mesmo tempo de retenção, sempre testado em pelo menos três colunas cromatográficas diferentes, apolar, média polaridade e com polaridade elevada, para ver se os índices de Kovacs e tempos de retenção batem nas três estruturas, né? Não vai confiar em uma única análise ali, porque a chance de errar é bastante grande, né, de ter compostos homólogos. Então a gente fez todo esse cuidado e tal, e atribuímos de fato a estrutura A aqui como sendo a geranil acetona. Quando fomos ali para a análise do composto 2, analisando o espectro de massas aqui, ó, a gente vê que o 69 é mantido ali, que é aquele fragmento de baixo ali da molécula, e a gente vê que o íon molecular sai de 1,94 para 1,96, ou seja, aumentou em duas unidades, em algumas porções também aumentou duas unidades de massa. Então, pela proximidade aqui do tempo de retenção, era muito provável que, a partir da geranil acetona, que era 1,94, ou nós teríamos essa acetona hidrogenada nessa posição, não poderia ser hidrogenada nessa posição, porque esse fragmento aqui corresponde a 69, que é o que nós vemos claramente aqui, 69 nas moléculas, ou deveria ser o álcool.
Essa aqui foi muito rapidamente descartada, porque se fosse essa molécula, nós continuaríamos a ver o pico 43, que é referente a essa fragmentação aqui dessa cetona, né? Como nós não temos, muito provavelmente, e ainda apareceu um 41 aqui, ó, muito provavelmente se tratava do álcool. Então fomos ali, reduzimos a cetona com hidrido de alumínio, preparamos o álcool, fizemos todas as comparações necessárias e, de fato, o composto 2 tratava-se do álcool. E, por fim, faltava a identificação do componente 3, que as informações foram muito interessantes aqui, né? Primeiro, um maior tempo de retenção, aqui em torno de 2 minutos. Nós tivemos mais ou menos o mesmo padrão de fragmentação aqui da molécula, só que agora com 42 unidades de massa a mais e 238, 178, ou seja, 238 menos 60, isso é perda de ácido acético, isso é o acetato. Então, era muitíssimo provável que se tratava do acetato, do correspondente acetato, fizemos ali a acetilação e comprovamos também de mesma forma que se tratava desse composto. Então, esses são os três compostos químicos que nós estávamos apostando que seriam os responsáveis por aquelas atividades todas que nós observamos. E aí, nós estudamos também de que maneira eles são produzidos. Quer dizer, isso aqui eu vou chamar a atenção para esse slide aqui, para alguma coisa que eu vou comentar já já, que esses insetos produzem esses feromônios, agora nós sabemos que são os feromônios, só quando eles estão se alimentando. Então, quando eles estão se alimentando, eles produzem. Se eles não estão se alimentando, eles não produzem absolutamente nada. Nós verificamos também que esses compostos são produzidos somente durante a fotofase, ou seja, o período de luz. Esses insetos aparecem no campo durante o dia. Então, é coerente que eles apresentem a produção durante o dia somente e na escotofase, que é o período escuro, não. E ainda, nas 12 horas que nós dividimos aqui essas coletas, nós verificamos que existe um pico de produção entre 4 e 6 horas a partir do início da fotofase, que é justamente o período de pico que os produtores relatam a incidência desses insetos no campo. Então estava tudo mais ou menos casando para que de fato esses compostos fossem os responsáveis pela atração, e tudo isso foi comprovado lá naqueles olfatômetros. Então aqui, como são três compostos, a gente faz uma série de testes aqui, né? A mistura ternária, composto majoritário, concentrações diferentes, até que nós achamos ali uma concentração da mistura ternária, né, em uma determinada concentração, em que foi altamente ativo para os insetos, exatamente como... Isso aqui já é com sintético, não tem nada mais. Isso aqui é só a resposta da fêmea frente ao composto sintético. E a resposta da fêmea frente ao composto sintético era exatamente idêntica à resposta da fêmea frente ao extrato, que era exatamente idêntica à resposta da fêmea frente ao inseto macho vivo. Ou seja, nós tínhamos a comprovação agora de que esses componentes químicos eram aqueles responsáveis pela atração que nós vimos anteriormente. Mais uma bateria de testes aqui, aí nós verificamos que, na verdade, só o composto majoritário, quando tem um sinergismo de plantas ali, só o acetato já é suficiente para promover aquele comportamento do inseto que nós visualizamos anteriormente. Então tivemos todo esse processo ali e fomos lá, fizemos agora uma publicação no Journal Chemical Ecology, que já está mais voltada para essa parte de identificação e atividade biológica desse feromônio. Muito bem, mas nós somos químicos e sabemos que essas moléculas são quirais, consequentemente apresentam o seu centro estereogênico ali e, obviamente, pode ter mais de um determinado isômero. Então, nós decidimos verificar como se tratava a configuração absoluta desse feromônio. Será que o inseto produzia um isômero, mistura racêmica, dois, qualquer ativo, etc. e tal. Então, nós verificamos ali, ó, que o que nós decidimos fazer foi, a partir do álcool, fazendo uma resolução enzimática, onde nós teríamos o álcool S liberado e o acetato R. A partir do álcool S faríamos o acetato S e a partir do acetato R faríamos a hidrólise para o álcool R, né? Isso utilizando Cal-B, que é bem conhecido ali pela regra de Kazlaukas, quando a gente tem, né, um centro quiral aqui, um grupo pequeno e um grupo grande do outro lado, a resolução preferencial se dá no enantiômero R. E era exatamente, se encaixava o que a gente fez. Então nós testamos algumas reações ali, ó, em três, sempre testando com a Cal-B, três solventes diferentes, cinco condições reacionais distintas, e verificamos que em TBME, com 2 horas de reação, a gente tem uma conversão maravilhosa, excesso enantiomérico do acetato em 99%, do álcool em 94%. Fizemos ali toda a separação enantioseletiva, essa coluna do álcool, essa coluna do acetato. Então aqui o álcool racêmico, que não tem uma boa resolução, mas nós conseguimos resolver os dois picos, né? O álcool S sintético apresentou o tempo de retenção igual ao primeiro pico, o R igual ao segundo pico. E o produto natural, o feromônio, nós verificamos que, de forma muito interessante aqui, ó, ele é, na verdade, uma mistura 7 para 3 aqui do álcool R
para o álcool S, né, que toma, que a gente pode ver aqui, ó. Quando a gente vai lá para o acetato, que é o componente majoritário, a gente tem os dois aqui resolvidos, agora na ciclodestrina aqui a resolução é perfeita para os acetatos, né, mais de 5 minutos quase aqui a resolução, o S o primeiro pico, o R o segundo pico, e agora o feromônio natural, ele é enantio seletivo aqui, ó, somente o acetato R é produzido pelo inseto. Fizemos todas as análises de alfa D, etc, tal, então nós constatamos que o inseto produz o álcool na sua forma enantio seletiva e na forma, o acetato, na forma enantio específica, e agora um trabalho só químico ali envolvido, né? Não tem nada de comportamento, nem nada, uma publicaçãozinha no Theta Hidden Letters, que tem esse perfil de trabalho realizado. E por fim, para encerrar aqui a apresentação, rapidamente falar, a gente se interessou em saber de que maneira esses insetos produzem esses compostos, aonde e como eles produzem esses insetos, esses feromônios. Porque a gente sabe que eles produzem em glândulas específicas, mas aonde estão essas glândulas, como elas são e de que maneira acontece. Então nós pegamos ali um inseto, né, e dessecamos em 5 partes aqui, ó, cabeça, protórax, élitro. Élitro são aquelas partes que cobrem as asas dos coleópteros, né, dos besouros, o meso e metatórax e o abdômen. E fizemos extrato de cada uma dessas partes para encontrar onde que a gente encontrava os feromônios. E nós vimos que o protórax é onde de fato produz. A gente encontra outras coisas aqui no élitro e no mesotórax, mas isso é contaminação, né? Porque aqui é o protórax, onde tá a hora que a gente vai cortar. Então isso aqui é o élitro, por exemplo, é impossível ter alguma camada de células aqui responsável pela produção. Nós atribuímos isso como sendo a contaminação, e toda a produção nós centralizamos nessa parte do inseto aqui, que é o protórax, né? Então, como mencionado aqui, a maior quantidade de feromônio encontrada foi nessa região. Fizemos umas análises de microscopia eletrônica de varredura desse protórax dos insetos, e nós verificamos aqui, ó, que existe, isso aqui não, porque aqui são os poros grandes onde saem os pelos, mas existem esses pequenos poros aqui, ó, que nós atribuímos isso como sendo os dutos de saída daquele feromônio, ou seja, entre esse duto, entre as cutículas desse inseto, interna e externa, deveria haver um conjunto de células produzindo esses feromônios, e seria eliminado através desses poros, que só é presente no protórax, não existe nenhuma outra parte do inseto. Então nós determinamos, opa, aí devem estar as glândulas, aí deve estar o processo todo de produção. Vamos ver como que a gente consegue comprovar isso e como que a gente consegue entender de que maneira a biossíntese é realizada. Então nós propomos aqui um sistema, que é óbvio, né, até em função das estruturas, de que o acetato deveria ser produzido a partir da geranilacetona, tendo o álcool como intermediário. Então o inseto reduziria para o álcool e acetilava para o componente final. Então nós verificamos, vamos estudar isso, de que maneira é feito. Então olha aqui, ó. Quando a gente analisa, a melhor maneira de se fazer um estudo, ou não a melhor, mas uma das maneiras de se fazer, é através da marcação isotópica, né, de precursores biossintéticos. Então quando a gente analisa aqui o espectro de massas do acetato, né, do componente majoritário, a gente vê ali, ó, esse fragmento aqui é o fragmento 69 que aparece aqui, e esse fragmento aqui de hidrocarboneto não é 110, me desculpem pela apresentação, ele é na verdade 109, né, porque pelo rearranjo do McLaughlin aqui a gente perde o ácido acético e forma isso aqui 109, que é esse fragmento. Então a gente tem o fragmento 69 e o fragmento 109. Se a gente tiver, por exemplo, um composto como esse daqui produzido, a gente teria agora o mesmo 69, que não varia nada porque não tem deutério nenhum, mas quando nós trocamos os 5 hidrogênios alfa aqui por deutério, esse fragmento que antes era 109 passaria a ser 114, né? Porque aqui também tem a perda de um hidrogênio pelo rearranjo de McLaughlin, que aqui a gente perde o ácido acético. Então isso aqui agora, o C8H8D5, seria 114. Então para a gente entender isso dali, ó, nós preparamos essa geranilacetona com os 5 átomos de deutério aqui. Nós trocamos os 5 hidrogênios por 5 deutérios através da reação com metóxido de sódio em metanol deuterado. Deixa agitando isso overnight por 50 graus, a gente tem essa formação. E essa acetona aqui, nós somos lá naquela região do inseto que a gente achava que produzia o feromônio e aplicamos aquilo na região. Para que essa molécula, então, se a nossa ideia fosse correta, ela iria penetrar por aqueles poros, atingir a glândula produtora de feromônio, o inseto iria metabolizar essa acetona aqui e nós encontraríamos um feromônio deuterado dessa forma lá no final, né? Então é isso que nós idealizamos. Então aqui só para verificar
a situação da cetona aqui, ó, né, que existe quando ela está normal, 43, 194, e quando a gente transformou na perda, na penta deuterada aqui, ó, sobe para 46, porque tem 3 deutérios, e o pico do íon molecular vai para 199. Só para comprovar que a gente tem a estrutura facilmente identificada, e o 69 não mexe, né, porque o 69 é esse fragmento aqui. Então nós vamos lá, preparamos a cetona, ó, e agora no inseto vivo, aplicamos ali com um capilarzinho toda aquela superfície do inseto, querendo que aquelas estruturas entrem pelo poro e depois, em determinado tempo, a gente faz o corte novamente e faz a extração agora somente daquela região do protórax e vê o que aconteceu. E quando nós analisamos, nós tivemos uma grata surpresa aqui, ó. Achamos esses dois picos aqui, né? Um deles é o feromônio natural, que é o espectro de massa que nós já conhecemos ali, ó, 238, 109, 69, etc. Porque, obviamente, o inseto continua produzindo os feromônios a partir da rota metabólica do convencional. Mas esse pico menorzinho aqui do lado, que evolui um pouquinho antes, nós fizemos espectro de massas dele e deu essa estrutura aqui, ó. Ou seja, 114, o que era 109, 114, 5 átomos de deutério incorporado. O que era 135, 140, 178, 183, 195, 200. E esse lado da molécula aqui que não tem o deutério não mudou, né? 43, 69, 93, as mesmas coisas. Ou seja, os insetos metabolizaram a molécula, confirmando que aquela região é a região produtora, aqueles eram os poros, e essa era a proposta biossintética que nós queríamos mostrar. Ou seja, a partir da cetona, os insetos reduzem e fazem acetilação. Essa redução nós podemos afirmar que é uma redução enantioseletiva, porque nós vimos que os álcoois são excesso enantiomérico, mas a acetilação é enantioespecífica, porque nós vimos anteriormente que eles produzem o acetato somente em uma forma enantiomérica. E ainda nós podemos dizer que, pelo fato da geranilacetona ser o terceiro maior componente do óleo essencial das folhas da erva mate que nós analisamos, que é onde os insetos se alimentam, e pelo fato de nós termos visto anteriormente que, se os insetos não estão se alimentando, eles não produzem feromônio, nós pudemos propor, nesse caso, que a biossíntese ocorre via sequestro de componentes e não é uma síntese de novo. Quer dizer, o inseto vai lá, ele come a planta, pega a geranilacetona que já está lá na planta e faz a transformação. Ele não faz uma rota metabólica de novo a ponto de ele mesmo produzir a geranilacetona, porque nós verificamos isso através do processo e tivemos agora um trabalho de biossíntese de produção desses compostos. Então, gente, isso aqui foi mais ou menos, já acabou aqui a apresentação, isso foi mais ou menos para ilustrar, nesse trabalho que eu quis mostrar para vocês, a grande multidisciplinaridade que é envolvida no trabalho de ecologia química. Nós partimos de estudo bem básico de biologia, de inseto, que é o comportamento, fizemos identificação através de processos químicos e novamente comportamento, fizemos síntese orgânica, resolução enzimática, atribuição, biossíntese, processo bioquímico fortemente envolvido aqui, e temos essa gama de variedade, possibilidade de se estudar projetos dessa natureza, porque a ecologia química, felizmente, nos permite ter essa variedade e permite que a gente consiga fazer trabalhos um pouco mais diferenciados e abrangentes no que diz respeito, né? Só para encerrar aqui, ó, o que eu falei hoje foi muito mais fortemente dedicado às interações inseto-inseto, né? Porque não teve tempo de falar. Mas existe, por exemplo, as interações da natureza, as interações inseto-planta são maravilhosas, né? Quando a gente olha as plantas ali, a gente acha que elas são todas indefesas, né? Mas nada disso acontece, não. Elas têm um arsenal químico em resposta aos ataques de herbívoros. Por exemplo, quando um determinado inseto vai lá se alimentar da planta, ou ela se defende de maneira direta, jogando um monte de proteínas indigestas que o inseto tem que parar de alimentar, porque senão ele fica indigesto, ou se ela não consegue, ela emite voláteis que atraem inimigos naturais para parasitar aqueles insetos. Isso é um tema fantástico de pesquisa, e quem se interessar por isso, que eu não tive oportunidade de falar sobre esse tema nessa apresentação, quem sabe numa apresentação futura, dê uma olhada, por favor. Nós publicamos uma revista, uma revisão na Química Nova, em português, no final do ano passado, Compostos Orgânicos Voláteis em Defesa Induzida das Plantas contra Insetos Herbívoros. Foi publicado por mim e pelas minhas alunas de mestrado, de doutorado e pós-doc ali, justamente para dar uma ilustração de como que a gente faz isso, do como que isso funciona, e a gente tem uma linha de pesquisa hoje muito forte, engajada nesse tema de interação inseto-planta. Pessoal, esse aqui é o grupo todo que trabalha ali comigo. Esse trabalho foi realizado em parte pela Marci, que é essa daqui,
pela Bianca, que é essa daqui, pela Carla, que é essa daqui, e o resto do pessoal que está tudo lá. A gente trabalha bastante, mas se diverte bastante também, como tem que ser. E meus agradecimentos ao INCT de Semioquímicos na Agricultura, ao CNPq, Fundação Araucária, a CAPES pelos apoio financeiro. Mais uma vez, obrigado pelo convite, Michelle, é um prazer estar aqui. E eu agradeço a vocês todos pela atenção. Muito obrigado.